Olá, hoje segunda-feira, dia 16 de maio de 2016. Bem-vindo à TV Poços. Estamos ao vivo nesta manhã e sempre contando com a sua bem-vinda participação, audiência e colaboração com o nosso conteúdo. Você pode fazê-lo através do telefone 3721-6955. Também através da rede social, no endereço facebook.com/jornaldosuldeminas. Hoje nós vamos falar a respeito do agrobusiness, né, do mercado do café principalmente. E para isso convidamos Jerônimo Jaqueta, ele é presidente do Sindicato dos Produtores Rurais de Cabo Verde e também segundo tesoureiro da FAENG, Federação da Agricultura do Estado de Minas Gerais. Tudo bem, Jerônimo? Bom dia, tudo bem, Bruno? Um prazer falar com você, com o nosso debatedor Hélio, com toda a população de Posto de Caldas da região, especialmente pessoal de Cabo Verde, entre eles nossos produtores rurais, o qual eu tenho orgulho de representá-los como presidente do Sindicato Rural. É um prazer falar com telespectadores da TV Posto através das suas câmeras. Ok, a satisfação é toda nossa tê-lo novamente aqui com a gente, sem dúvida nenhuma. Esperamos que venha trazer aí boas notícias em relação ao mercado do agrobusiness. Também contamos nessa oportunidade com a colaboração do geólogo, jornalista e escritor Hélio Scalvi. Bom dia, Zambrano. Bom dia, meu amigo Jerônimo. Bom dia. Você de casa, ligado nessa manhã chuvosa, né? Muita gente ainda debaixo dos cobertores, né, Zambrano? Aí assistindo o nosso programa, audiência sempre qualificada. Queria pedir a licença para mandar alguns abraços aqui, viu? O pessoal amigo e sempre ligado aqui no nosso jornal. Ontem eu encontrei com o Elcio lá no almoço, né? O Elcio Braz Ventura e a esposa, Marcelo Colhado, Volney do Lago, Flávio Franco, Joaquim Sebastião dos Reis, lá de Cabo Verde, o Agostinho dos Reis também, lá o Tininho, que foi venerável da Loja Maçônica lá muitas vezes, né? Grande abraço pro Tininho. E em especial o Carlos Augusto Rodrigues de Melo, que é vice-presidente da Cochupé e faz parte lá do Conselho Fiscal do Sindicato de Produtores Rurais de Cabo Verde. Né? Um abraço a todos, obrigado aí pela audiência altamente qualificada, viu, Zambrano? Eu muita também. Gente que faz acontecer e que tem muito, muito poder de decisão assistindo o nosso programa e elogiando muito o seu trabalho, viu, Zambrano? O nosso, né? Graças a você também aí nessa colaboração há mais de 6 anos juntos, né? 6 anos, já dá a união estável. Pois é, eu vou reivindicar aí os direitos, né? Afinal de contas, é um próspero geólogo, né? Vai que sobra alguma coisa, né, Jerônimo? Sem dúvida. Aposentados. Tá certo. Vamos começar com um assunto aqui, eu até estou buscando aqui na internet. O Sindicato Rural de Cabo Verde promoveu, desenvolveu, redigiu um manifesto esclarecendo talvez os seus associados em relação à questão da situação econômica transitória brasileira, né? Vamos dizer assim, colocar no transitória para já também começar a despedir ela. A crise, a famosa crise. E isso foi feito no início do ano, Jerônimo, ou no ano passado? Agora, o manifesto? Foi em abril, né? O manifesto foi agora. Em abril. Foi. Então, nos fale principalmente do objetivo dessa redação, por que que vocês fizeram isso e quais dados principais você pode destacar nesse texto? Pois não. Bom, primeiramente,